Mas um país que tem. Fazer uma analogia, o pessoal que pesca espião russo, um lugar que passa tarrafa é a Polônia, né? É de meia dúzia para cima quando acha. Sim, a Polônia é um alvo constante Constante. da inteligência russa. Eu comentei isso na última transmissão, vou comentar de novo. Desde 2014, desde que aconteceu aquela crise na Crimeia, que resultou na anexação da Crimeia, desde 2014, as autoridades polonesas prenderam 17 pessoas. 17, deixa eu colocar aqui. 17 pessoas, 16, perdão, 16 pessoas sob acusação de trabalhar para o Serviço de Inteligência da Rússia. Tanto o GRU, que é militar, como o MGB, que é civil, civil com uma estrutura militarizada, né, no caso, né, com uma estrutura paramilitar, no caso. Então, foram pessoas foram flagradas fotografando instalações militares e mapeando redes de telecomunicações e estações de energia, tudo que tem valor estratégico combativo. Então a Polônia tem que se cuidar. Essa contagem que eu estou apresentando é oficial, é baseada nos Isso é o que a números, Polônia soltou, né? Não né? Nos números. É é isso, ela pegou. fato que ela pegou. Que eles, Porque. os que escaparam estão por aí, né? Tem os outros que Sim. estão por aí, conseguiram escapar do radar. Ainda falando da Rússia, recentemente, muito recentemente, a missão da Fraternidade Sacerdotal São Pio X, em Ribeirão Preto, teve a feliz iniciativa de legendar o vídeo de uma palestra impressionante. Vou pegar aqui o nome do palestrante. Eu assisti esse vídeo até os 40 minutos, ainda vou assistir o resto. Está quase no final. A palestra tem mais ou menos uma hora. Impressionante de um autor francês a respeito do confronto Rússia-Estados Unidos. Nome? É Pierre Hillard, o nome do palestrante. Autor de uma série de livros interessantes aqui. Isso, Pierre Hillard, com H e dois L's. Autor de uma série de livros interessantes aqui. Vou dar os títulos. Um dos títulos, né, um dos livros, se chama Sionismo e Mundialismo. Outro livro se chama, está em francês o título, né? Sionisme et Mondialisme. Mondialisme. Outro livro, também em francês, La Marche Irrésistible du Nouvel Ordre Mundial, A Marcha Irresistível da Nova Ordem Mundial. E tem o terceiro também. Pessoal, eu estou colocando aqui na tela, é esse aqui o vídeo, ó, lá na Dominus Est, no YouTube. Isso, exatamente. Assistam, pessoal, católicos, assistam esse vídeo do senhor Pierre Hillard. Estados Unidos versus Rússia, confronto de messianismos. Que aí vocês têm uma avaliação católica tradicional da coisa, E é né? uma avaliação de um precedente histórico bem, bem Bem interessante, recuado. porque ele começa lá na Catarina II, aquela Isso. bruxa.